Bem-vindos ao canal Capuchinhas. Neste vídeo irei ensinar como confeccionar esta bolsa. Um crochê com fio de malha. Ela é redondinha. Para começar a nossa bolsa, vamos confeccionar duas peças iguais a esta. Eu irei utilizar a agulha da círculo de 10 milímetros de bambu e o fio de malha na cor que eu escolhi, que foi esse vermelho vinho. Eu começo fazendo um anel mágico de 6 pontos. Dois, três, quatro, cinco, seis. Após fazer os 6 pontos baixos, eu puxo o cordão para fechar o anel. Pode puxar bem forte para ficar bem fechadinho. Fica assim. Você vai terminar fazendo um ponto baixíssimo no primeiro ponto. Inserir a agulha aqui. Fazer o ponto baixíssimo. Para continuar, faça primeiro uma correntinha. E vai inserir a agulha no meio do ponto. Não vai ser aqui. Vai ser bem no meio, bem aqui. E vai fazer 6 aumentos. 2 pontos baixos dentro de cada ponto da carreira anterior. Com o marcador para não se perder. O marcador no primeiro ponto.
chegamos aqui, estamos com 11 pontos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A partir de agora, o último ponto da carreira vai ser feito de uma maneira um pouquinho diferente, para evitar que fique marcado onde tem o encontro dos pontos para passar para a próxima carreira. Vocês vão fazer o seguinte: em todos os últimos pontos da partida da segunda carreira serão feitos assim. Você vai inserir a agulha, laçar a linha, puxar, e ao invés de eu laçar de novo e terminar o ponto baixo, eu vou vir no primeiro ponto da carreira, e aqui no primeiro ponto da carreira eu vou inserir a agulha laçando essa alça de trás. Eu vou colocar por dentro do ponto, virando assim. Então, eu vou laçar a linha e puxar por dentro para três alças. Fica assim. Se esse espaço abriu do anel mágico, você vem e puxa novamente a linha. Na terceira carreira, nós vamos fazer a sequência de um ponto alto e um aumento. Repetir por toda a volta. Trabalhando sempre dentro dos pontos. Um ponto alto, um ponto baixo, na verdade, desculpa. Trabalhar um ponto baixo e um aumento. Estava falando errado. Primeiro ponto baixo. Aumento. Agora, novamente, um ponto baixo. Um aumento. Novamente. Baixo, um aumento, repetir até o final da carreira. Estamos com 17 pontos. Agora, para fazer o último ponto da carreira, igual eu ensinei na carreira anterior. Vai inserir a agulha, puxar a linha, depois vai vir no primeiro ponto da carreira, inserir pelo meio do ponto e puxar a linha por dentro das três alças. Quarta carreira será dois pontos e um aumento. Um. Dois. Aumento. Um. Dois. Aumento. E vai repetir até o final da carreira.
novamente, é o último ponto da carreira. Eu vou inserir no primeiro ponto. Agora, dando sequência, vamos confeccionar 3 pontos baixos e um aumento. Repetir 6 vezes por toda a volta. Começando 1, 2, 3. Agora o aumento. Um, dois, três, aumento. Repetindo. 1, 2, 3. Aumento. Terminando a quinta carreira. Agora, iremos confeccionar 4 pontos baixos, 4 pontos baixos e um aumento. Primeiro ponto. Segundo ponto. Terceiro. Quarto ponto baixo. Agora o aumento. Repetir a sequência em toda a volta. Terminando a sexta carreira agora. Último ponto. Agora iremos fazer 36 pontos baixos. A última carreira nos deixou com um total de 36 pontos. Então agora iremos fazer um ponto apenas em cada ponto da carreira anterior. Próxima carreira, vamos fazer 5 pontos baixos e um aumento. 5 pontos baixos e um aumento. No mesmo esquema. Primeiro ponto. Segundo
2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 pontos. Agora um aumento e repetir a sequência por toda a volta. Terminada a oitava carreira, o trabalho aqui já vai estar começando a fazer uma curva. Agora, vamos fazer a carreira 9 e a carreira 10, 42 pontos baixos, ou seja, um ponto em cada ponto. Duas carreiras de um ponto apenas, cada. Aqui eu estou finalizando a décima carreira. Novamente, o último ponto eu vou laçar junto com o alfa do primeiro ponto. Aqui. E tá quase pronta a metade da boca. Agora iremos finalizar com 42 pontos baixíssimos para fazer este acabamento na bolsa. Este aqui. Você vai inserir, puxar a agulha, puxar novamente.
Chegamos aqui no penúltimo ponto dessa carreira. Então eu vou terminar de um jeito um pouquinho diferente. Eu vou cortar um fio com mais ou menos 20 centímetros. Aqui eu não fiz o último ponto. Eu vou puxar a linha e vai ficar assim. Então eu vou usar uma agulha. E para finalizar, eu vou pegar a agulha. Vou inserir no meio do primeiro ponto. Assim. Vou puxar, depois vou voltar e inserir no meio do penúltimo ponto. Assim, formar o ponto, formando aqui o último ponto. A linha eu vou arrematar ela do lado interno da bolsa. Como um nozinho mesmo. Faz um nó bem firme e esconde o excesso da linha pelo meio dos pontos. Assim que vai ficar a metade da bolsa, você vai confeccionar duas peças iguais a essa. As duas metades vão formar a bolsa. Vão se encontrar para formar a nossa bolsa. Assim. Após feita as duas metades da bolsa, nós vamos uni-la, deixando uma abertura para o zíper. Vamos utilizar um zíper de 30 centímetros. Então, separa esses 30 centímetros nos dois lados da bolsa e vamos costurar a outra metade. Para isso, vamos precisar de uma agulha e um pedaço do fio. Primeiro, prenda a linha no interior da bolsa e comece a costurar. A costura deverá ser feita com a penúltima carreira que foi feita. Esta é a penúltima carreira e esta é a última carreira que foi feita com pontos baixíssimos. Vamos uni-las juntando a penúltima carreira da outra para que esta parte fique por fora e faça o detalhe da bolsa.
terminando de unir as duas metades, puxar o fio para dentro da bolsa e arrematar. A bolsa fica desta forma. Agora, para a alça da bolsa, eu vou colocar essas meias argolas nas extremidades da abertura. Costurar normalmente com o fio de malha, que vai ser nessa meia argola que vamos prender a corrente, que vai ser a alça da bolsa. Para a alça da bolsa, vamos precisar de 30 cm de tricotim e duas partes de 50 cm de corrente. Caso você não saiba confeccionar o tricotim, já está disponível no canal o tutorial ensinando a fazer este tear manual. O link vai estar na descrição do vídeo. Já que para esta peça o fio é mais grosso, no lugar de usar este tear, eu fiz outro, utilizando um pedaço de cano e alguns lápis. Após confeccionar esta peça, você vai costurar a extremidade da corrente em cada uma das pontas. Agora, irei ensinar como fazer o forro para a bolsa. Vamos precisar de uma tira dessa, um retângulo e dois círculos. Para fazer os círculos, você vai medir na sua bolsa do centro até a oitava carreira. Essa medida vai ser o raio do seu círculo. Então, você vai fazer dois círculos com o raio que você mediu do centro à oitava carreira, com aproximadamente 2 centímetros de sobra, de 1 a 2 centímetros de sobra. Agora, eu irei ensinar como fazer o forro para a bolsa. Para fazer o forro, você vai precisar de duas peças circulares e uma retangular. Para recortar a peça circular, você vai pegar a sua bolsa e medir do centro até a oitava carreira. Essa medida vai ser o raio da sua bolsa. Você vai fazer dois círculos com este raio, com uma sobra de mais ou menos 2 centímetros. A tira retangular, você vai medir da nona carreira de uma metade da bolsa até a nona carreira da outra metade. Essa medida vai ser a largura. E o comprimento do retângulo, você vai pegar a fita e circular toda a bolsa, deixando também entre 1 a 2 centímetros de sobra. Na tira retangular do forro, nós vamos colocar o zíper. Em uma das extremidades, você vai fazer a marcação do tamanho do zíper e uma abertura no centro. Para poder colocar o zíper, você vai fazer uma barra, vai dobrar e vai colocar o zíper desta forma, por cima, no lado avesso do tecido, para que quando terminar o forro, a estampa fique voltada para dentro da bolsa.
Após colocar o zíper, vai ficar desta forma. Este lado ficará para fora. E este para dentro da bolsa. Agora, iremos juntar esta parte com as partes circulares. Para isso, vamos usar alfinetes. As partes estampadas devem ficar viradas para o mesmo lado. Após colocar os alfinetes, vai ficar assim. Essa parte interna da bolsa. Agora vamos passar uma costura. Após passar a costura, vai ficar assim. Agora vamos repetir o mesmo processo com a outra metade. Após juntar as duas partes redondas, ainda vai ter um espacinho aberto junto do zíper. Então, você vai colocar eles juntos, assim, e costurar. No fim, o forro da bolsa vai ficar desta forma. Caso você vá fazer este forro com costura à mão ou a sua máquina não faça este tipo de acabamento para evitar que o tecido desfie, antes de unir as partes, dobre o tecido e faça uma barra. Por dentro da bolsa ficará desta forma. Para colocar o forro na bolsa, vamos precisar de uma agulha de costura e linha. Primeiro, vamos posicionar o forro dentro da bolsa.
e vamos prender com auxílio de alfinetes. O zíper será posicionado bem assim. Vamos costurar. Após colocar o zíper, a bolsa vai ficar assim. Agora vamos colocar a alça. Este é o resultado final da nossa bolsa. Você pode colocar um pingente. Eu já ensinei como fazer este pingente, o tutorial já está disponível no canal. Eu estarei deixando o link para o vídeo na descrição deste vídeo. Eu coloquei ele preso ao zíper interior da bolsa, todo forrado.